Eu sou Igor Rodrigues, sou apresentador do Tá Na Área aqui do Sport TV. E hoje eu vim falar um pouquinho da emoção que foi a Copa de 2002. A seleção começa, né, aquela estreia contra a Turquia. Foi uma estreia complicada, tivesse VAR naquela época, sei lá. Mas vai conquistando, né, não só o povo brasileiro com as vitórias depois contra a China. Acho que o jogo mais fácil da Copa. E finalizando contra a Costa Rica, um jogo marcado ali por aquele gol de voleio, sem pulo, do Edmilson. Foi uma fase de grupos tranquilo. E aí a gente tem talvez o jogo mais emblemático de Copa do Mundo, que é contra a Inglaterra, né? Quando você pega aquela Inglaterra, você tem um Ronaldinho Gaúcho moleque, né, voando, indo pra cima dos caras, o Beckham sendo engolido pela defesa brasileira, e aquele gol, né, que o Ronaldinho fala, que eu tô batendo direto. A final começa na barbearia, né? E aí depois dentro de campo, ela ganha um contorno de rivalidade maior por causa do Oliver Kahn, né, o goleiro da Alemanha. E com uma falha do Oliver Kahn, passocando na final e a gente comemorando. É bom demais ver o lance do Kahn sofrendo, caído no chão, e o Ronaldo fazendo aquela tradicional comemoração com o Cascão. É a imagem que está na cabeça de todo brasileiro. E agora, depois de ouvir tudo sobre 2002, você fica ligado aqui no Sport TV para conferir a Copa de 2022, a Copa do Catar.